Brechó, eu tenho certeza que você conhece, sabe bem como funciona, como é, só que não do jeito que nós vamos mostrar agora nessa reportagem. Em vez de roupas ou de outros objetos, são plantinhas que foram abandonadas na rua, mas que agora receberam todo o cuidado e carinho. E aí, o pessoal está vendendo, está comercializando num preço bem diferenciado. Vamos ver? Priscila roda a cidade de bicicleta à caça das plantinhas. A chuva não é empecilho. O que foi descartado ganha amor e cuidado. Como eu uso a bike como meio de transporte, eu sempre encontro plantas descartadas. Quando eu acho essas plantas, eu trago para o ateliê, recupero, às vezes fico meses cuidando, porque do contrário, essas plantas iriam parar num lixo, né? Begônias, jiboias, suculentas. Toda planta resgatada é recuperada e anunciada nas redes sociais. Em pouco tempo, surgem os candidatos à adoção. A gente não precifica as plantas de resgate. Tem pessoas que sentem de colaborar, né? Mas a gente não é uma exigência. O que a gente quer é que a pessoa assuma a responsabilidade por esse ser vivo. O carinho pelas plantas vem de berço, mas foi na pandemia que Priscila decidiu trabalhar com elas. Quando começou a pandemia, o setor que eu trabalhava estagnou, que é o turismo. Eu também dou aulas de yoga. O espaço que eu dava aula fechou. E aí eu precisei buscar um plano B. E nesse processo a gente precisou mudar de casa. Tivemos que buscar um aluguel mais em conta. E aí mudamos para esse apartamento. Nesse processo de mudança, eu não consegui colocar aqui dentro todas as plantas que eu tinha, né? E aí resolvi vender metade delas. E aí disponibilizei uns 50 vasos de plantas para venda e foi muito legal, assim, porque eu fiz uma postagem no Face e em uma tarde eu vendi tudo. E aí eu tive um start, eu falei, acho que eu vou colocar esse meu amor pelas plantas em ação. Nós vamos conhecer agora um espaço mais do que especial. É o Ateliê Botânico, uma espécie de pronto-socorro das plantas. Fica aqui, ó, nesse quartinho. Vem comigo para a gente conhecer. Olha só, mais plantas. Aqui está a Priscila com uma plantinha que ela recebeu de alguém que quer o quê? Que você recupere essa planta. Uma planta que estava sofrendo, né? Não estava sendo talvez bem cuidada, talvez por falta de conhecimento sobre as espécies que aqui estão. E o que é que você vai fazer com essas plantas? Eu recebi esse vaso de plantas de uma cliente e ela percebeu que as plantas não estavam mais se desenvolvendo. Ela trouxe até nós e aqui a gente já identifica, ó, que esse substrato ele está compactado, ou seja, muito provavelmente essa planta foi plantada com um solo inadequado. Então a gente vai fazer todo um replantio. Eu vou colocar no fundo um manto de drenagem. As suculentas são de regiões mais desérticas e mais áridas. Então os vasos das suculentas precisam de ter uma boa drenagem. A gente vai fazer essa drenagem no fundo e eu vou replantar cada uma delas usando substrato específico para que ela possa crescer, se desenvolver e prosperar. Então, nós fizemos os furos, colocamos a argila expandida e depois entramos com o substrato específico para cactos e suculentas. E aí, reagrupamos todo mundo aqui. E colocamos mais uma espécie também de suculenta, que é uma plantinha que se espalha muito rapidamente e que com o tempo vai acabar fechando todo esse espaço. E aí, aquele vaso que vocês viram com aquela terra compactada lá no início, agora ficou assim. As mudas das plantas resgatadas são vendidas no brechó, tanto presencialmente, com horário marcado, quanto pelas redes sociais. Priscila, que é turismóloga e professora de yoga, já trata o hobby como profissão. Eu tinha um conhecimento que era um conhecimento muito intuitivo, de eu crescer vendo minha avó, minhas tias, a minha mãe mexendo com plantas, um conhecimento de literatura e de cursos online que eu buscava, mas quando eu comecei a trabalhar, eu entendi que isso era muito pouco e que para eu poder continuar nesse ramo, eu deveria me aperfeiçoar, e foi o que eu fiz. Então eu falo que esse universo das plantas, para mim, é um caminho sem volta. Assim, o turismo acabou ficando totalmente de lado e eu mergulhei de cabeça nesse universo. Encontrou, a gente falou sobre isso ontem aqui, né? Que muitas vezes aí diante das dificuldades você acaba se encontrando em outras áreas que talvez você de início não encontrava ter tanta afinidade. Quem planta os males espanta, a gente viu nessa reportagem aí. E se você ficou interessado no trabalho da Priscila, pode entrar em contato com ela pelo Instagram do Brechó.
das plantas e também pelo WhatsApp. Ah, quero montar um aqui em Cascavel, na minha cidade, enfim, fique à vontade. O telefone dela vai aparecer. Tem na tela ou não? Tem, né? O WhatsApp aí, ó, é o da capital, né? Curitiba. 996928992. E mais uma coisa. A gente mostra essas reportagens que são curiosas, que podem despertar, né, um comportamento variado no nosso telespectador. Então, se você tem algum assunto como esse, tem uma atitude, conhece alguém que cultiva esse tipo de atividade, realiza esse tipo de atividade, compartilha com a gente, manda lá, porque também nós queremos mostrar o que é feito aqui na nossa região sobre essas notícias, essas informações curiosas. 991 37 29 70 é o nosso WhatsApp.